27 de abril. Meditação para o dia. Nós conhecemos Deus pela visão espiritual. Nós sentimos que Ele está do nosso lado. Nós sentimos Sua presença. O contato com Deus não é feito pelos sentidos. A consciência do Espírito substitui a visão. Já que não podemos ver Deus, temos que senti-Lo pela percepção espiritual. Deus tem que transpor o físico e o espiritual, nos dando de presente a visão espiritual. Muitas pessoas, embora não possam ver Deus, tiveram uma clara consciência espiritual dEle. Nós estamos dentro de uma caixa de espaço e tempo, mas sabemos que deve haver alguma coisa fora desta caixa, que é o espaço sem limite, a eternidade do tempo e Deus. Oração para o dia. Rogo para que eu tenha uma consciência da presença de Deus. Rogo para que Deus me dê visão espiritual.